licença, desculpa. Você podia tirar uma foto minha? Ai, obrigada, querida, que eu tô sozinha aqui. É que eu vim do interior e eu tô aqui sozinha. Ai, obrigada. Deixa eu ver. Ai, posso abusar de você só um pouquinho? Eu posso... Você pode gravar um videozinho só pra minha mãe, de Natal? Eu posso você gravar eu fazendo uma dancinha pra ela? É que eu vou passar o Natal aqui sozinha. E aí a minha mãe adora, eu vou colocar, ela adora essa música. Ela é da onde? Ela é de Sorocaba. Aqui. Ficou bom? Você gostou de eu rebolando assim? Ai, ficou bom? Ficou natalino. Ficou natalino, né? Ai, obrigada. Posso só fazer mais uma? Só mais uma no ângulozinho diferente? Vou voltar aqui. Só tem que apertar, é. Ah, tá bom. Ficou bom? Obrigada! Tem que ver se você vai precisar editar, porque você falou. Ai, ficou ótimo! Você gostou? Você acha que ficou legal? Você acha que eu deveria fazer um mais de outro ângulo? Cara, o problema é que agora você vai me atrapalhar. Ai, desculpa! E vocês estão na pegadinha do Multishow! Olha a câmera ali! Sério, eu não tô. Mulher, você é maravilhosa! Eu tenho pavor de ser filmada. Sério? Eu já tinha desistido. Essa é a família? A família é tradicional ou como é que é? A família, ela é tradicional, como que é? Quantas pessoas, mais ou menos, assim? Quantas pessoas dá a família? Família com 3 pessoas. Ah, bacana. E mora todo mundo junto, então. E mora todo mundo junto? Da família? Não, geralmente a gente serve na mesa e pede cada. É porque a minha é muito maior, né? A minha, 2 pessoas é mais casal, né? É que a minha família é grande, tem umas 8 pessoas. Eu acho que eu vou querer brotim, que é um só, né? Aquela coisa à la carte, brotim. Tá. E quantos são aqui? O quê? A família. São como assim? Quantas pessoas são da família? Aqui até 3 pessoas. Até 3 pessoas. A família é pequena, né? É. As famílias daqui não são grandes. É. As famílias daqui não são grandes. E briga muito a família? Sim. É. Uma, às vezes casca sarra. Grossa, né? É casca grossa. Não? Só gente boa. Só gente boa? É. Eu vou querer uma brotinha, então, com... É, porque eu tô cansada da família tradicional. É, eu acho que eu vou querer um brotinho, que é uma coisa mais rápida, uma coisa mais aplicativo. Não tem uma família de 12? Não? E tem a família portuguesa? Não, é da pizza. Você tá falando do quê? Eu tô falando da pizza. Porque sai todo o sabor. Ah, então tem a família tradicional portuguesa. É, portuguesa, tem a mussarela, tem a calabresa, tem a napolitana, tem a margarita. Você sabe que eu sou de família portuguesa, né? Eu sou também. O senhor também é português? Eu sou descendente. Ah. Então eu vou querer um brotinho light e uma família pra 12 portuguesa. E uma dessa aqui é portuguesa? É, a família tradicional portuguesa. Que família italiana? Porque meio que todas as pizzas são, né? Tem família italiana? Então eu vou querer não sei agora, tô indo. Vou querer o brotinho light e vou pensar sobre a família. Falou. O senhor não gosta de família? Eu não gosto. 35 anos trabalhando com 35 trabalhando, eu não gosto de família. Nem brotinho o senhor gosta? Não, eu não gosto de família, eu não gosto de pizza. Ah, tá. Obrigada, seu Fernando. A família de vocês vem partida? Como é que é o esquema? Você acha que é muito crueldade, não? Seu Fernando, a família que vem partida ou não? Você acha que é ruim, é melhor levar inteira do que partir ela? Geralmente muitas pessoas devem partir ela. Porque se vê a partida é meio crueldade também, né? A gente bota em como? Em 8 partidas. Nossa, eles dividem em 8? Acho meio crueldade, né? Partir em 8 a família. Eu gosto da família inteira reunida, mano. Agora pode chamar e falar que tá no Multishow. Seu Fernando, o senhor tá no Multishow?
A gente tá no Multishow. Tava fazendo uma pegadinha com o senhor, seu Fernando. Pergunta sem peixe. Muito obrigada, seu Fernando. Valeu, mano. Você fala, vou ter que responder a maluca, né? Obrigada, seu Fernando. Desculpa. Obrigadão.